לכבד אותו נפוליאון, על מה אתם בוכים? אמר לו, היה לנו בית גדול, מפואר, בארץ ישראל, מחריבו לנו אותו, שורפו אותו, בית המקדש. תשעה באב, אג'נצ'י סאבי, כאו ג'יה, דא דיסוסון דבית המקדש, ראשון, דו פרימרו טמפלו, דו סגונדו טמפלו. יום ג'יה טריסטי, ג'יה כו עם ישראל תשורנדו, סוברי אוקי הקונטסאו. Sobre as desgraças que aconteceram durante todas as gerações. Mas se a gente presta atenção, esse dia já foi definido para ser dia triste. Como está escrito no Passuq, Veifkuam Balai Laú, no dia que, quando voltaram os espiões, voltaram os Meraglim e falaram sobre a terra, todo mundo chorou nessa noite. Eles falaram que a gente não vai conseguir entrar na terra de Israel. Aí o Midrash fala que Hashem ele está se dirigindo para o de Israel. Ele fala, Atem el Você chorar uma toa, eu vou fixar esse dia para todas as gerações. Quer dizer, quer dizer que esse dia é especial para o dia da destruição do Bet HaMikdash. Já que começou com choro, vai continuar com choro para muitas, muitas gerações. E a pergunta é: por que tudo isso? Já que chorou uma vez, então já vai ser para sempre um dia de choro? Qual é a conexão entre o fato que o homem de tinha medo, não entrar na terra de Israel, e entre o fato que nesse dia foi destruídos os dois Bet -a mikdash A primeira explicação. É do Malbim. O Malbim ele explica que tem diferença entre a liderança de Moshe Rabbeinu e entre a liderança de Joshua Ben-Nun. A gente sabe normalmente que Moshe Rabbeinu não entrou na terra de Israel por causa que em vez de falar com a pedra, ele bateu na pedra. Mas está escrito claramente em nossa paracha, a parasha devarim que o motivo por que Moshe Rabbeinu não entrou na terra de Israel... E é por causa da história dos espiões. E estava parte dessa história. E já que toda essa geração não tinha mérito de entrar na terra de Israel. Também ele não entrou. E por causa disso quem entrou na terra de Israel. E ficou o líder do Am Israel. Era Yoshua Ben-Nun. Qual é a diferença entre a liderança de Moshe Rabbeinu e Joshua Ben-Nun? Moshe Rabbeinu. A liderança dele. Era com milagres. Tudo mea teva Em cima da natureza. Yeshua Bin Nun, mesmo que tinha no início um pouco de milagres, mas já vai de acordo tudo da natureza. E o fato que aconteceu, essa história dos meraglim, então Moshe Rabbeinu perdeu a liderança. Então explica o Malbim dois caminhos. O que poderia acontecer se Moshe Rabbeinu ia entrar na Terra de Israel? E não ia acontecer tudo isso? Por não ia acontecer a destruição talvez do Betamigdash? Ele explica assim. O fato que quando Joshua não entrou na terra de Israel, e a força dele, a força da liderança não tinha milagres, por causa disso ele não conseguiu conquistar toda a terra de Israel. Já que não conseguiu conquistar toda a terra de Israel, então os goim ficaram lá, ficaram influenciando o Am Israel para fazer pecados, é isso que causou a destruição do Betâmicdash. Então já a liderança de Yeshua Bin o fato que Moshe Rabbeinu não entrou na Terra de Israel, é isso que causou a destruição do Betâmicdash. Por isso, já que eles choraram não queriam entrar na Terra de Israel, também Moshe Rabbeinu não entrou com eles. Então já que não entrou com eles, então por isso tinha a destruição do Betâmicdash. Porque se Moshe Rabbeinu ia entrar com eles, um terminar de conquistar a terra e um tirar todos os gomim da terra de Israel. Se um tirar todos os gomim da terra de Israel não tinha mais influência negativo negativa sobre o Am Israel, já que não tinha essa influência negativa, então não ia ser destruído o Bet e Ia ser uma guiulá. uma guiulá dentro do Eret Israel, junto com o líder que era Moshe Rabbeinu. Então por isso isso é a conexão já que eles choraram então vão, vão ter destruição do Beta e aconteceram todas as desgraças mas o Malbim fala mais uma coisa importante que agora que o Shua ficou líder certo que não conseguiu evitar a destruição do Beta não conseguiu evitar que todos os gueim vão sair de Eretz Israel mas a Geulah vai ser diferente a Geulah não vai ser somente em Eret Israel, como que era para acontecer na época de Moisés Abenó, vai ser no mundo inteiro. Já de um lado tem goim em Eret Israel, agora a ideia é que o Am Israel vai influenciar todos os goim mesmo fora de Eret Israel. E a Geulah que vai chegar, no principal vai ser por Am Israel, mas todos os goim vão saber que a Shem ele é Hashem Echadosh Moechad. Por isso o Mashiach, ele é descendência de o Melech, e David, Melech vem também de Ruta Moaviah, que era convertida. Quer dizer que o Mashiach Ageulah vai chegar também para todos, não somente para Israel, para todos os goyim também. Por isso a gente fala no final da fila: Vai Lemelech al-Kolaret, Vai Yoma Ui Yashem Lemelech al-Kolaret sobre todo o mundo. Isso é a primeira explicação, qual é a conexão entre os Meraglim, entre o Choro, com a missão não querendo entrar, e entre a destruição do Betamigdash. A segunda explicação é que verdade, se a gente pensa bem, por que não está se reconstruindo de novo o Betamigdash? Por quê? E a resposta, os sábios falam por causa de Sinatrinem foi destruído, mas os sábios falam... Que a gente precisa de uma condição principal. Que a gente quer mesmo que o Betamigdash vai ser reconstruído. E isso é o ponto. De querer mesmo ter a presença divina dentro de Jerusalém, Ter essa Irath Shamayim que todo mundo sente que a Kadosh Hu, ele é o rei. Todo mundo tem medo de fazer pecados. Todo mundo quer fazer mitzvot. Mas a gente precisa querer isso. E isso, a conexão. O homem Israel, certo? tinha medo de entrar na terra de Israel. Mas os sábios falam que a raiz é. Por que eles tinham medo? Vamos perguntar: as mulheres? Ninguém morreu no deserto. Será que eles não tinham medo, as mulheres, de entrar numa terra que tem, tem gigantes? Mas as mulheres estavam mechabevim, na terra de Israel. Estavam gostando de Eret Israel. Então o ponto não é o medo não é o medo. O ponto é se queriam mesmo se aproximar, ficar perto de Hashem, sim ou não. E isso, por isso foi destruído Betamigdash. Porque o fato de que tinha a presença divina, o homem Israel, não tinha uma vontade suficiente de ter essa presença divina dentro de Yerushalayim Mas por que isso? Porque o fato que tem a presença divina, então precisa se cuidar, não fazer pecados. E é muito perigoso de fazer pecados quando tem a presença divina. De acordo disso, podemos agora entender no profundo a a, a história famosa de Kamza e Bar Kamta. A história famosa que tinha alguém que gostava de Kamza e não gostava de Bar Kamta. O amado dele era Kamza. E alguém que odiava chamava Bar Kamta. Sem querer chamou Bar Kamta para a festa dele. E quando ele entrou esse Bar Kamta na festa dele. Falou, vai embora daqui, a gente não quer você. Aí ele queria pagar para a refeição. A gente... Falou, a gente não quer você. Até que no final foi lá que causou que ele foi lá delatar o Am Israel. Que não quer fazer o sacrifício do rei. é isso que causou... Começou a causar toda a destruição do Betamigdash. Mas vamos entender mais profundo essa história. Kamsa e Bar Kamsa, aparentemente duas pessoas muito parecidas. Um fala que é o pai e o, é o filho. Kamsa e Bar Kamsa. tem um ponto mais profundo. Muitas vezes quando a gente fala Hashem, a gente quer somente os presentes de Hashem. Mas será que a gente quer também o temor de Hashem? De temer Hashem? A gente quer isso? É isso mesmo. A gente é como as pessoas que fazem a festa. A gente quer aproveitar desse mundo. A gente quer que a Shem que dá presente, só ele que vai entrar na nossa festa. A Shem que a gente vai ter medo dele, que é um pouco difícil para a gente. A gente não quer chamar ele para a nossa festa, para o um mundo. A gente quer só aproveitar aqui. Mas a Shem está tocando na porta ele quer entrar na festa. Ele quer entrar na festa, a gente não deixa ele entrar. E nesse momento, em Tisha BeAv, a gente está tocando na porta. Tisha BeAv fica no meio de Av, Av é o pai. Está tocando na porta, ele quer entrar. Só a gente querendo mesmo de ter essa proximidade com o Nakadosh Baruch Hu. E isso é isso a conexão, o Am e Israel não queriam entrar, não queria essa proximidade. Por isso não entraram na terra de Israel. E por isso também na destruição do templo, a gente mesmo quer essa aproximação, queremos mesmo ficar perto de Hashem. E Bezrat Hashem, quando a gente vai querer mais ficar perto de Hashem, se afastar de todas as coisas, a confusão que a gente tem nesse mundo, se, a, se aproximar mais para Kadosh Baruch Hu, Hashem, a gente vai ter mérito que Hashem, ואי מנדר, משיח צדקנו, גאולה שלמה, ואי רקונסטרויר או בית המקדש, אשם שווי תרס הפרזנצה ג'יבינה, איזה תימור דנטרו דירושלים, אשם שווי פזרו בעזרת השם, סומנטי מצוות, ואייסר אף הסטרדוס פקדוס, בעזרת השם את רבי הסדיסו, ואייסתר, סומנטי שמחות, נו ואיינגן כווי פודר קונטראו אורם ישראל, אייסו בעזרת השם, כווי סר הגאולה שלמה.